Chegou a hora de termos um momento tranquilo, em paz. Mas para isso são necessários 5 itens essenciais e eu vou vos mostrar quais são eles. Fiquem até o fim, não percam o vídeo! Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Eu sou a Sandrina e neste vídeo eu vou vos dar cinco itens especiais para vocês poderem colocar no vosso canto zen. Para quem chegou aqui de paraquedas e não sabe o que é um canto zen e como criar, eu vou deixar em cima o link com o um vídeo no qual eu explico os detalhes para vocês poderem criar o vosso canto zen aí na vossa casa. O canto zen é algo muito pessoal, e tem a ver com a crença e com as necessidades de cada um. Mas existem, a meu ver, cinco itens essenciais e é disso que nós vamos falar agora mesmo. O item número um que eu acho imprescindível num canto zen e que eu já falei disso, são plantas naturais. Para colocar plantas naturais, eu já vos falei sobre isso no vídeo anterior, é necessário uma exposição adequada a essas plantas. São qualquer tipo de plantas, sim e não. Eu acho que as plantas mais específicas para usar num canto Zen são aquelas plantas associadas à paz e à purificação do ar. Uma delas pode ser a Severia, porque é também uma planta ligada à inveja. Na crença popular, é uma planta que afasta o mau olhar. Outra planta que eu acho bastante interessante de se usar é a Orquídea, porque além de linda, maravilhosa, ela dá logo um alto astral ao vosso canto. Como vocês podem ver, eu coloquei ali a Câmbria, é o nome dela. E é uma planta que é relativamente fácil de cuidar e é tão linda, é maravilhosa. Para mim, o segundo item essencial é, de facto, uma imagem alusiva à vossa crença e se vocês não tiverem crença, pode ser algo com o qual vocês se identifiquem. Eu adoro Budas, trazem-me extremamente paz de espírito e, portanto, eu optei por uma fonte, porque a fonte a água é para mim um item essencial num canto zen, porque é a renovação de algo vai renovar o escorrer da água traz paz, traz equilíbrio mental, mas também é o renovar das novas energias. O terceiro item para mim essencial é um tapete e qualquer coisa para vocês sentarem. O tapete traz estabilidade ao vosso canto zen traz conforto e estabilidade. E, portanto, é muito importante vocês terem um tapete, porque vai ser também uma, uma forma de vocês delimitarem esse espaço e de saberem que ali é aquele cantinho onde reina a paz. O quarto item, para mim, essencial, e que não pode mesmo, mas mesmo nada, faltar num canto zen, é o incenso e ou a vela. Porquê? O incenso vai limpar todo o canto das energias, vai-vos trazer boas como limpar as más energias. E a vela vai dar um ponto de luz ao vosso canto zen. Portanto, aqui vocês têm que terem atenção de encontrar um incenso específico para o que vocês necessitam. Eu vou-vos dar vários exemplos. Portanto, eu trago-vos aqui alguns exemplos muito fáceis de adquirir, seja online ou em lojas específicas esotéricas, que são estes incensos que são indianos. Eu adoro estes incensos, existem muitos mais uh, diferentes, de marcas diferentes, mas eu gosto deles porque eles são feitos manualmente na Índia e o cheiro não é nada forte é um cheiro natural. E, precisamente, incensos têm um significado. Como vocês podem ver, por exemplo, o Sátia é um incenso que vai trazer vibrações positivas. Se vocês chegam a casa num dia de extremo stress e querem ir para o vosso canto zen e querem ter boas vibrações, então este incenso é o ideal. Os cubos têm ainda os famosos. Hum, mini pirâmides, como eu lhe chamo, os cones, Tem, para quem não conhece o papel da Arménia. Estes papéis são naturais, servem como desodorizante natural, mas também serve para, este não especificamente, mas também existem uns específicos para purificar uh, a vossa alma, o, o vosso interior, a vossa casa, ou o que vocês quiserem. Para mim, o último item que não pode faltar num canto zen é uma bandeja purificadora e repleta dos seus cristais purificadores do ar, do ambiente e do vosso sistema. Cristais específicos que vocês compram normalmente em lojas esotéricas ou de produtos naturais e vocês têm que se informar dos. Cristais que vocês mais precisam no vosso organismo e na vossa casa. Cada pedra que vos vai trazer. Sorte no amor, sorte no trabalho, equilíbrio dos chakras. Vocês vão ter também as pedras que vos vão limpar a casa e o vosso canto de todas aquelas impurezas que vêm de lá de fora, que vocês trazem de um dia intenso de trabalho ou de qualquer contacto humano que vocês não gostaram. E eu espero que vocês tenham gostado. Não hesitem, por favor, em deixar-me nos comentários se vocês já criaram o vosso canto zen, se estão a pensar fazê-lo. Se gostaram deste vídeo, claro, deixem o vosso like e partilhem com mais pessoas, porque elas assim também vão ficar a saber o que é um canto zen. E claro, se ainda não estão inscritos, eu agradeço-vos que vocês se inscrevam no meu canal, porque vão haver tantos, tantos vídeos em relação a este tema e mais outros. E eu ficaria alegríssima que vocês pudessem estar uh, atentos aos novos vídeos que venham aí futuramente. Eu digo-vos até à próxima. Bye!